Professor, Diga. essa cliente que eu fiz a amostra grátis nela, que ela tem fibromialgia, aí quando ela chegou em casa, ela me mandou uma mensagem que ela estava se sentindo muito leve. Tá travando. Ela me disse que ela estava se sentindo muito leve e assim ela ficou muito relaxada. Então ela gostou bastante. 10. Adorei. Tuane. Abre o seu som aí, Tuane. Tá fechado. Aqui. Oi. É porque minha menina tá assistindo televisão, eu falei, deixa eu baixar aqui. Tranquilo. Legal. Tá vendo onde você entrou, Tuane? Tô. E aí? Vamos pra cima? Nossa, eu tô assim, deslumbrada. Não vejo a hora de estar tá acontecendo tudo isso e muito mais comigo também. Isso, faz sim. Eu quero muito que você esteja com a gente nesse movimento aí. Se você até o dia 10 e 11 você fizerá adesão ao curso emocional, aí eu tenho como te colocar também. Tá? Porque a minha ideia é que cada terapeuta atenda pelo menos 10 pessoas. Você vai ter 10 oportunidades de conhecer 10 pessoas que sofrem com fibromialgia. Eu acho que vai ser muito enriquecedor para ter muito conhecimento. Cada fibromiálgico, eles por si, eles têm uma característica bem peculiar deles, né? É, Tem algo. inclusive, professor, tem uma sobrinha minha, ela tem 17 anos e ela foi diagnosticada com fibromialgia e os 6 pontos da fibromialgia ela tem. Isso. Então ela sente muita dor. Ela toma morfina. Então ela sofre muito e eu quero tentar ajudá-la. Então vamos mudar, vamos começar a mudar e vamos ajudar. Sim. Você quer tentar ajudá-la ou você quer ajudá-la? Quero ajudá-la. Isso. Você vai ajudá-la ou você vai tentar? Não, eu vou ajudá-la. Vamos melhorar mais um pouquinho. A gente está aqui em aula, tá? Em aula o Roberto ele aperta um pouquinho, tá? Tá certo. Antes da sua afirmação, você colocou uma palavrinha negativa na frente. Sim. Você percebeu ou não? Sim, depois que eu falei. Não, eu quero. É um vício de linguagem nosso. Às vezes eu cometo, né? Mas eu procuro me corrigir esse vício de linguagem. Então, na medida do que você consiga se policiar, evita de colocar o não. Eu quero afirmar alguma coisa, mas eu solto o não primeiro. Não, eu quero. Tá, você quer ou você não quer? Eu sei que a pessoa quer, mas é um vício de linguagem. Então, quando a Na gente. verdade, às vezes nem é, né? Porque a gente fala com medo já, né? Assim, o medo de não conseguir, às vezes, o não entra nessa Você frase, vai né? conseguir ou você não vai conseguir, Tuane? Eu vou conseguir. Isso. Você vai ajudá-la ou não vai ajudá-la? Eu vou ajudar. Isso. Tá vendo? É com isso que a gente trabalha, com positivismo. E para vocês colocarem positivismo no cliente de vocês, eu preciso orientar vocês. Que quando o seu cliente soltar um não também, no momento adequado, você vai aplicar essa lição nele. Entendeu? Não vai aplicar essa lição no primeiro não que ele falar. Se você tentar corrigi-lo no primeiro não que ele falar, ele levanta e ó, cai fora. Ele espana. Entendeu? Se o nível de confiança não está bem sedimentado, bem estabelecido, a terapia, quando você der um aperto no cliente, ele não suporta o aperto. Então eu sempre brinco assim, que é igual vocês são meninas, eu não sei se vocês gostam de futebol, mas é como um campeonato, né? O time está lá com 10 pontos na frente do segundo colocado, então ele tem gordura para queimar, né? Tem gordura para queimar. Com nós terapeutas é a mesma coisa. Para a gente dar um
começar a dar uns apertos no nosso cliente, a gente precisa ter gordura para queimar. Sim. Ou seja, o nosso nível de confiança com ele não pode estar nível 5 para você fazer um algo mais intenso com ele. Se a sua confiança com ele está 5, você vai soltar alguma coisa, ele vai ficar um pouquinho chateado. E aí ele vai cair para 4. 4 já pendeu a balança, ele, ó, cai fora. Então, nível de confiança 6. Nível de confiança 6, você vai gastar 1, vai ficar 5 a 5. 5 a 5, ele fica com ele e não fica com você, não fica comigo. Ele cai fora. Então, o nível de confiança tem que estar 7, 8, 9, beirando 10, para quando a gente for dar alguma coisinha na terapia que eu sei que vai machucar um pouquinho. Se eu tô com 8, com 8 de confiança com ele, esse 8 eu queimar um ou dois, se eu queimar dois, eu vou para 6. Opa, 6, ele ainda fica comigo. Se ficar 5 a 5, ele cai fora. Entendeu a analogia? Sim. Entendeu, Clarice? Entendi. Isso. Porque tem dia na terapia que, nossa, tá dando, tá aqui, ó, para falar pro cliente. Nossa, tá aqui, ó. É hoje que eu vou falar aquilo para ele para ajudar, mas não tá na hora ainda. Se eu Às sou vezes, professor, aconteceu comigo, tipo, de estar com uma vontade de falar, mas eu falo para ele, olha, eu não posso falar. Infelizmente, eu gostaria de falar, mas eu não posso. Espera um pouquinho. Isso. E o cliente, é interessante quando a gente fala isso e esclarece para o cliente que nós estamos num processo terapêutico. É um passo a passo. A gente não pode pular etapas. Se a gente pular etapas, vai dar ruim, né? Então, aí quando a gente faz isso, o cliente fala, poxa, essa terapeuta, né? Esse terapeuta, ele está preocupado comigo. Ele não tá fazendo isso para prolongar a terapia e ele me faturar mais uma sessão. É muito tênue isso, é muito, né? O cliente ele tem que perceber que você está fazendo isso não para esticar a terapia, durar mais 3, 4 sessões. Ele tem que sentir dentro dele que aquilo no momento é aquilo que tem que ser feito. Que no momento, para hoje, você já não está bem hoje do que estava ontem? Hoje eu já estou bem melhor. Então vamos decolar. E aí a gente vai. Anotem aí, o voo da galinha. Quem já viu a aula do voo da galinha? Já. Já, Clarice já viu a aula. Não viu, Tuane? Não, Então, ainda voo não. da galinha é essencialmente emocional. Né? Você já viu galinha voar, Tuane? Aí em Lençóis Paulista? Não. As galinhas aqui de Sorocaba também não voam, não. E aí, em São Rafael, galinha voa, Clarice? Isso, a Clarice já sabe onde quero chegar, ela é danada. Então, galinha não voa, né? A galinha ela dá uma decoladinha e logo ela cai. E se tiver um bicho correndo atrás dela, acontece o quê? É o que correndo atrás Hein, dela? Tuane? Eu também não entendi. Isso. Eu vou Desculpa, não deixar pra. entendi. Viu, Clarice? Eu vou deixar pra Tuane, porque você já sabe. Isso. Porque eu quero que. Ela vai tentar correr, ela tá aqueles pulos para Isso. voar. E se não tem um poleiro, não tem uma árvore, não tem nada. Vai acontecer o quê? Ela cai. E aí? O bicho pega E o ela. bicho pega. Entendeu? Então isso é o voo da galinha. Então a terapia, a gente não pode tentar dar uma decolagem súbita, porque a gente não vai ter como estabilizar isso. Não tem como manter. Entendeu, Tuane? Sim. Por isso que a gente não deve, por mais que esteja aqui, né, Clarice? Ah, eu vou falar, não tá na hora. Senão, Entendi. vai querer dar uma decolada maior, não tem sustentação, vai cair, aí o bicho pega.
bem? É isso, Clarice? É isso. E no começo a gente tem que tomar mais cuidado. Tipo, quando eu comecei a atender as primeiras pessoas da amostra, né? Você quer falar tudo. É, eu sei por mim, queria falar tudo. E a sessão durava 2 horas e meia, né? Então, aí depois você vai adquirindo mais experiência, né? Aí você sabe que você tem que se atentar à hora, 45 minutos, Isso. e você pode ir falando aos poucos. Dá para a gente falar várias coisas a respeito disso. Então, anotem aí, se eu não falar, vocês me cobrem. O tempo da terapia. É, eu marquei aqui. Isso, o tempo da terapia. E porque a terapia ela tem que durar aí, porque assim, entre um cliente e outro cliente, você tem 1 hora. Tá bem? Entre um cliente e outro cliente. Ou seja, o cliente tem dois pés, né? A gente vai ter que dividir esse tempo para dois pés. Se eu ficar meia hora em cada pé, não vai dar certo, porque eu vou ter que depois levá-lo na recepção, dar tchauzinho, reagendar, receber. De repente o cliente quer ir no banheiro, uma coisa e tal, para parará. Ou seja, você vai ter que fazer aí, em média, 20 minutos em cada pé. Isso até pra gente mesmo, que às vezes a gente quer tomar uma água e ir ao banheiro rapidinho. Isso, é justamente aí que eu quero chegar. Então, 20 minutos com 20 minutos. Um segundinho só, Clarice. Anota aí, a gente já fala. Aí vai dar 40 minutos, tá? Para 1 hora, sobra 20 minutos. Você vai ter aí uns 10 minutinhos, 5 minutinhos para conduzir o seu cliente até a recepção, receber, né? Se você não tem recepcionista, reagendar e aí vai sobrar para você 10 minutos. Aí vai sobrar para você 10 minutos, tá? Aí esses 10 minutos, aí sim, lembra daquele terapeuta que ficava agendando o cliente enquanto atendia outro? Aí sim, você vai ter 10 minutos. Nesses 10 minutos, você dá uma corridinha no seu zap, vê se tem alguma coisa, na sua página Facebook, se você usa para agendar cliente. Banheiro, se precisa ir no banheiro. Tomar lanchinho, se precisa tomar um lanchinho, comer alguma coisa, porque daqui 10 minutos tem outro cliente. Tá ok? E outra coisinha, o cliente precisa sair da terapia com um gostinho de quero mais. Ele tem que sair, sabe? Poxa, ele tem que sair da terapia falando assim, pô, mas já acabou? Já acabou?